querem mais uma, né? Faça o barulho! Faça o barulho! Juntem-se mais aqui ao campeonato. A malta que está lá atrás também vem aqui para a frente agora. Só mais um bocadinho. Eu sei que hoje está calor. O pessoal quer dar um pouquinho mais para aqui. Vá lá. Juntem-se mais a nós, exatamente. Só há uma coisa muito importante que nós temos em comum. É o facto de adorarmos o nosso país e de sermos portugueses. Uma salva de palmas para Portugal. E não há nada melhor que a nossa casinha. Do céu.
Avião, pra ir mais comigo. Só meu amor.